Oi pessoal, voltei. Nesse vídeo eu quero trazer algumas dicas de canais. Quais canais de idiomas Márcio utiliza para praticar, para aprender, para adquirir novo vocabulário, nova experiência nos idiomas? Então eu fiz uma lista, vou deixar aqui para vocês toda a lista de canais meus canais preferidos, e aí você acessa e consegue praticar, consegue estudar, consegue muita coisa legal. Eu sou fã do YouTube, tanto é que eu sou um youtuber. Através do YouTube que eu consegui muito conhecimento. Foi através do YouTube que eu consegui aprender muitas lições de idiomas. Então é muito importante quando você assiste um vídeo, você assistir novamente esse mesmo vídeo. E eu sempre falo, você escrever em um caderno, nas suas anotações, tudo o que você aprende. Eu vou deixar aqui embaixo o link dos canais que eu assisto e vou mostrar para vocês algum deles, tá? Fica ligado aí.